room, there's no defense for visitors that have no common sense. As long as the call is for me to hit. E aí galera, sou o Rafael, tava aí anteontem jogando um Tetris e agora vai ser um Crazy Taxi. Tudo bom com vocês aí? Apresentando o jogo aí, o Crazy Taxi, ele vem de um meio de transporte aí anterior ao Uber, que hoje em dia ele meio que cai em desuso. Chiteiro veio aí pra ficar com a gente. Au, oi. Como se já não tivesse ficado aqui durante 15 horas. É, bem por aí mesmo. E nós estamos aqui no Dreamcast e vamos fazer a categoria Crazy Box. Só carregar aqui. O jogo tem a categoria principal, né? Arcade, que é a mesma da versão do Fliperama. Tem a categoria original, que é outro mapa. Tem a categoria Crazy Box, que é o que a gente vai correr mesmo. Esses dois são Score Run e o que a gente vai fazer aqui é Speed Run, né? O Crazy Box tem uma porção de fase, essas 9 mais outras 3, 6, 7 fases. E a gente vai escolher o nosso personagem aqui, que é a Jenna. Porque ela vira um pouco mais e ela não é tão mais lenta assim que os outros. Os personagens são bem parecidos, mas a Jenna ela é um pouquinho melhor de jogar. Então, a gente vai começar daqui a pouquinho. O time vai começar quando eu começar essa fase 1 aqui. Tudo certo aí, Rolf? Tudo certo, só fazer a contagem. Beleza. 3, 2, 1, foi. GL. Valeu. Primeira fase é o Crazy Jump. Crazy Jump, a gente vai usar uma técnica que chama Crazy Dash pra fazer ele. Que é... Daqui a pouco eu explico melhor o Crazy Dash. Eu tenho que fazer pelo menos 150 metros aqui, mas se eu fizer muito mais do que isso, eu acabo perdendo tempo. E o Crazy Jump é só isso daí. Agora esse aqui, a gente tem que virar o carro. O jogo esperava que eu desse um drift ali, mas... Como a água não tem física, é melhor a gente só virar o carro mesmo. Cara, é muito bom esse minigame. Esse daqui é o Crazy Balloons, que a gente tem que estourar os balões. Eles têm uma posição fixa, então é só decorar a rota mesmo. Eu lembro quando eu era mais novo, eu apostava com meu pai, velho. Isso aí ia mais longe naquele primeiro, nossa, a gente ficava horas. Pois é, eu poderia tentar ir também no final da run, eu posso tentar ver onde é que eu chego ali mais longe. Mas agora eu tentei chegar o mínimo possível, né? Porque chega mais rápido. Isso aqui é bem difícil. A gente tem que fazer um drift aqui nos balões. Nos balões não, nos pinos pra poder fazer strike. A gente tem que fazer strikes até o final, são 7 strikes. Se eu errar um, não dá tempo de fazer de novo. De voltar, eu tenho que dar retry. Isso aqui é a hora de dar reset. Repara só o tempo aí, galera. Legal, é que todos os minigames, caso você erre alguma coisinha, todos eles você perde muito tempo, porque você tem que fazer tudo de novo. Pois é. Explicando um pouquinho da técnica do jogo aqui, o Crazy Dash é quando você aperta o botão de marcha pra frente e o de acelerar um pouquinho depois, aí ele ganha um boostzinho. O Crazy Drift, a gente tem que apertar os botões de ré e dash, ré e marcha pra frente em seguida, aí a gente consegue um boostzinho pra frente. E se a gente fizer isso duas vezes seguidas, a gente ganha... A gente não perde a velocidade depois e a gente fica um tempão andando mais rápido. Essa fase aqui, nada demais, só tomar cuidado pra fazer o drift aqui e acertar o máximo, mais ou menos igual ao que eu queria fazer. Esse jogo, pode falar.
Legal que o Crazy Taxi, ele é um jogo bem, bem dinâmico pra um jogo de ser. Meio que, tipo, transporta a pessoa e tal, tem que parar, mas você está muito rápido, ele já pula e você já pode ir. Né? O pessoal é bem dinâmico, né, velho? Vocês estão vendo por que o táxi não, não tem mais direito, né? Só tem Uber. Olha como é que esse motorista aqui é doido. Aí, eu ia falar um pouquinho, esse jogo saiu pra Dreamcast, GameCube, Xbox 360 e também funciona no Xbox One, retrocompatível, PS2, Android, PC, na época que ele saiu pro Dreamcast, e depois ele saiu pra Steam em outra versão. A versão mais rápida é a de Dreamcast, que é a que eu tô jogando aqui. A versão de GameCube, ela vem logo em seguida, muito parecida. Porque os menus são mais ou menos iguais, assim. A versão de Xbox clássico não saiu com o Taxi 1, não. Saiu só o 3, ou Speed Barones. E tem muita diferença do Super Taxi? Tipo, as mecânicas, os minigames... Sim, os minigames são completamente diferentes. O Crazy Taxi 1, que a gente tá vendo aqui, é mais, entre aspas, normalzinho. O Crazy Taxi 2, o carro pula. Além disso, então, tem missões que usa do fato do carro pular. E o Crazy Taxi 3, ele é completamente insano. Ele tem só pra PC e Xbox clássico. Ele não é retrocompatível. Deixa eu fazer um driftão aqui pra... Não tem muito problema. Só que o Drift, ele está com inveja da habilidade. Nossa, o carinha lá ia passar mal. Aqui a gente tem que colocar 7 caras meio grandes no carro e levar eles até o final. É um pulo bem difícil de fazer. 7 caras e um carro, olha só, isso não é alguma coisa? Never forget. Eles são gêmeos. Eu tento fazer eles ficarem mais próximo do carro quando possível. E só toca. Vocês estão vendo isso aqui? Ops! Só toca Offspring e Bad Religion nessa versão. Nem todas as versões são assim. A versão de. Opa, passei mal aqui. Vamos começar de novo. A versão de Android roda. Rola Offspring e Bad Religion, mas a versão de. A versão de Xbox também e PC, ela não funciona. Xbox 60 PC não funciona. Não tem Offspring, ela tem outro trilho sonoro e. Portanto, ela é errada. Vem, meu amiguinho. Que tá focando um SUV aí, é doido. Aí, a física do jogo não faz sentido. Sobrar um tempinho aí, a gente pode fazer umas bobagens aqui pra mostrar um pouquinho mais do jogo depois da LAN. Bom, coleguinha. Bom dia, amigo. Tô falando com o passageiro, desculpa. Ah, não, então. Ah, tá. Verdade, você também falou isso durante a hora do gato robô, né? Sim. Alex Kidd, eu não assisti porque eu tava preparando aqui. Cara, todo mundo deu um pulão ao mesmo tempo, você é loiro. É. É, o trânsito desse jogo é todo aleatório. A gente pode chamar isso aqui de R&G. E... é muito ruim. Principalmente na hora de entregar o terceiro passageiro ali. É que vocês estão vendo o Crazy Dash feito. Toda hora eu aperto o pra trás e pra frente ali no, na ré. Aí isso me faz ganhar uma velocidade considerável. Aí... tá de boa, tá de boa. Pronto. Bora, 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 bora. Aqui às vezes passa um caminhão e um ônibus, muito ruim. E que dessa vez a gente ficou seco. Essa fase aqui ela tem um clipe, deixa eu tentar fazer o clipe. Se ele,
Se não der, tudo bem. O clipe salva 10 segundos. Não deu. Tenta de novo. Eu confio, hein? A gente tem que fazer o clipe, a gente tem que estar muito rápido e fazer um drift num ponto específico ali. Coisa que eu não consegui duas vezes seguidas, então tá tudo bem, eu vou, sei lá, porque... Vale lembrar que ninguém sabia, né, mas vou contar pra vocês que eu só consegui fazer duas vezes no meu drift. Então, eu esperava que eu não fosse conseguir. Não custava tentar. Essa fase aqui a gente tem que fazer o spin, tem que fazer um drift de 15 e essa fase é um off-score. A gente tem que derrapar o carro e esperar o tempo acabar. Não precisa ser o 15 seguidos igual eu vou fazer aqui. Mas tem que fazer 15. Ele deixou. Agora a gente vai pegar os 5 passageiros e deixar eles nos respectivos locais de desejo. Por acaso é logo em frente onde eles estão, por alguma razão. Eles querem que eu leve eles lá. Bora. Olha, esse cara tá com um buquê de flores, velho. Ele tá mais elaboração, isso aí. Lavem as mãos. Ninguém perguntou mais cedo qual trilha sonora é melhor. Esse é do Tom Hanks, por escrito. Rapaz, difícil, hein? Difícil. Isso é bem parecido, né? Eu vou votar nesse, velho. Eu acho que eu vou votar nesse também. E você, Chicago, qual você acha que é o melhor? Óbvio que... É o que é mais legal, né? Menos quando o... Menos quando tem Charlie Brown Jr. no Tony Hawk. Cara, aí é brabo mesmo. Chris Ruby! Imagina! Aqui a gente tem que levar essa mocinha lá pro final. Por acaso esse caminho aqui é meio tortuoso. A gente vai fazer uns... O jogo quer que a gente faça drift aqui o tempo todo, mas não vale a pena. Isso vai fazer alguns drifts. E às vezes a gente vai cair no buraco também, peço desculpas. Agora a pergunta é, por que ela cai lá, velho? Lá num lugar que é difícil. Tem barquinhos. Ah, entendi. Essa corrida ilegal de barco, entendi. Nossa, velho, faz sentido agora. Um pouquinho lento aqui, dava pra ganhar uns 3 segundos se eu tivesse sido mais rápido, mas eu não queria morrer de novo, né? Você tava achando aquilo absurdo, chuteiro? Vê isso aqui agora. Ao invés de ter uma pessoa, a gente tem 7. E a gente tem que entregar elas, cada uma no lugar. Aí dá pra questionar o motivo. E repara só o que os passageiros pares fazem. Fora do... Fora do tudo toca. Mas não pode, gente. Ô jogo, peraí, velho. Ô meu, calma aí. Na alta. O jogo não perdeu, mesmo com a nossa situação aí, o jogo quer dar uns beijinhos, velho. Calma aí. Qual é esse jogo? Tá com a PG o primeiro moço. As músicas são do jogo mesmo, o Henrique. Ó, o Leandro apareceu aí. De boa, Leandro. Galera, essa fase... É um outscore. Nossa senhora, é agora. Contempla a emoção de tirar a fininha dos carros na menor velocidade possível.
o objetivo aqui é tangenciar os carros pra conseguir um combo de 30. O problema é que se eu errar, ele zera. Então eu não posso bater nem a pau. Aí eu tô com medo. Pronto, tá de boa. Agora vamos quebrar o jogo. Ó, bora, é agora. Esse jogo tem um negócio legal que a gente vai usar depois na LAN, que o carro não perde velocidade esfregando a parede lateralmente. Tem que chamar Crazy Tank. Tá certo? Tem que estar fazendo um negócio difícil aqui. Vou pegar muita velocidade pra pegar. Tá bom, isso aqui já tá suficiente pra gente apresentar. Aí agora a gente vai pra penúltima fase e a menor delas. E depois a gente vai pra última, que é a maior delas. A última tem 3 minutos. O trânsito do estacionamento também é aleatório. Então eu tenho que dar um jeitinho de virar aqui e figurar qual que é o melhor caminho. Figurarei fazendo um neologismo. É, a versão do Android é pra ligar controle, tá? Se tiver um controle de Xbox One, por exemplo, você consegue ligar ele e jogar igual você joga no Dreamcast. Oh, Pog. É, mas ele tem outro modo de jogar também usando a tela, que é jogável. Não é supimpa não, mas é jogável. Não é uma tradução 1 para 1 dos controles, né? Aqui a gente vai fazer um passeio da cidade. Vai atravessar o mapa do Arcade. E... obviamente, o mais rápido possível. O jogo meio que... o mapa é praticamente todo linear, então não tem muito problema. Mas ele não te fala pra onde você tem que ir, não. Tem uma partezinha ali que você tem que saber a rota, senão você não consegue chegar direito. Na Brasil do ano passado eu corri esse jogo também, assim, cedão. Eu cheguei... eu fazia uma rota que não era melhor, aí eu decidi aprender a rota melhor. Chegou na hora de correr o jogo. Na Brat eu misturei as duas rotas e fiquei preso. Aí eu percebi, falei, acho que dá tempo e consegui terminar a fase faltando um segundo. Essa é a redenção. Aqui tem um... ali na frente vai ter uma curvinha que eu vou fazer. Eu tenho que tomar cuidado com o RNG do ônibus lá embaixo. Aposto que não tem ônibus. O ônibus embaixo atrapalha muito quando ele tá na pontinha do mapa. Aqui a gente tá usando o nosso... nossa parede da alegria. Imagina se o carro sobe ali na muretinha e vira Tony Hawk, velho. Apertar o triângulo ali e já começa a dar um grind, né? A rota aqui é direita e esquerda. Aí você passa aqui nesse pedacinho, não cai lá embaixo. Aí depois faz direita, depois esquerda lá na frente. Você sai da parte que não é linear. No caso circular, né? Já, como já me corrigiram ali no chat. Eu estou se divertindo aí no... o tempo tá quase chegando, tá? O tempo vai ser mais ou menos uns 50 segundos ali em cima. Eu vou mostrar se o Hope estiver aí pra gente testar. O Hope! Diga, querido. É o seguinte, lá em cima eu vou acertar uma árvore e vou
dentro de um retângulo verde e lá vai ser o timer. O carro vai parar. Tá quase. Foi? Foi. Muito bom. Unbelievable. Então, está com um tempinho aqui. Vamos tentar fazer de novo o clipe aqui. E aí a gente vê umas coisinhas. Valeu pelos GGs aí. Vou tentar fazer o clipe de novo. Uma lição do Wesley em dia aí. Vou botar mais um nome aqui, aí a gente vai dar mais uma brincada aqui. Acho que consegui velocidade aqui, aí eu não consegui. Caps Lock fez uma raid de 167 videogames. Valeu, Caps Lock. Estamos aqui fazendo exibiçãozinha. Vou tentar só mais uma vez aqui. Depois eu queria saber se eu posso fazer uma exibiçãozinha do arcade pra galera ver. Pode, a gente tem um tempinho aí. Tem, né? Tem. Só mais uma aqui então. E aí, a gente chegou no Caps Lock. Tudo bom, sejam bem-vindos. Essa aqui é Bright, Brazilians Against Time. Quase deu. Um evento, tudo bem. Um evento que a gente faz uma vez por ano, beneficente. E dessa vez nós estamos ajudando a Médicos Sem Fronteiras. Desde nós começamos no dia 6. Vamos até domingola. Muito, com muito speedruns. Está na sua agenda para ver as próximas speedruns que vamos ter aí. Exclamação do ar, caso você quiser ajudar, ajude-nos. Exclamação incentivos. Exclamação incentivos. E vocês podem ver ali que tem um dos incentivos. Até do que aqui, ó. Onde de baixo. No... Godzilla tirou a faca pra ajudar. Nós temos algumas incentivos. Por exemplo, Bom de Guerra 2, ou God of War 2. Para o nosso runner, ele usa somente a lança e magia. Que complica mais a vida dele na run. E lembrando que, né, ele não vai o rolê. Então, nós promete. Nós estamos com R$180. Nós fizemos bater a meta de 1.500. Olha só. Nós temos também bônus game 1 Dark Souls. Tentando fazer a sua estreia no, na Brat. Atualmente estamos com 200 e. Peraí. 2.271 reais e 43 centavos. Porque vamos liberá-lo com 2.500, gente. Faça pouco. Doem e redirecionem o seu jogo preferido. Galera, vamos doar aí. O que a pessoa pegou uma corrida de 100 metros, né? Nossa, eu só pra me ajudar mesmo. Pô, velho, eu sou gordo, peraí, eu faço as coisas, não, pera.
Tem doação aí não, né? Infelizmente eu vou quietinho aqui porque não temos doações, gente. Precisamos de doações aqui pra ajudar uma boa causa. Tudo ajude pra te ajudar pra ter mais jogos. Mais coisas. Mais videogames. Vídeos de anos. Vou tentar fazer um esquema aqui. Agora que a entrada tá ruim aqui, velho. Bora, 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 bora. Agora ele tá lá pra cima. Não falei nada não, mas aqui compensa, obviamente, conversar pelo meio, né? Porque a gente evita aí essa sinuosidade. Vou voltar um pouquinho agora. Tem que subir todo o corpo de novo. Eu vou anunciar aqui que a partir de semana que vem eu vou começar a praticar o Crazy Taxi 2. A run dele é muito mais insano, porque o carro pula e os minigames são adequados para isso. Então é algo que vale muito a pena assistir. Final Fantasy 7, já teve Final Fantasy 7 e o remake acho que não deu tempo ainda do pessoal fazer rota não, né? Não, foi lançado ontem, acho que pelo menos até o fim do mês o pessoal vai esperar pra poder liberar o The Void. Porque a RPG também demora pra até ter uma rota, né? Que seja novo. Uhum. Bom pessoal, tá divertido aqui, né? Mas será que vai acabar? Vai sim. Outra raid, Popes do Muff Twitch. Valeu pela raid aí. Estamos aqui jogando Crazy Taxi. Eu já terminei a run e a gente tá fazendo uma brincadeira aqui. Fazendo uma run no modo arcade. Só pra poder dar uma noção de como é que é o jogo. Crazy Taxi é um jogo que eu tô jogando aqui na versão do Dreamcast, mas ele também tem pra Android, Xbox 360, PC. A gente tá aqui fazendo a maratona beneficente Speedruns, cagando dinheiro com Médio Sem Fronteiras. Falta exclamação agenda aí pra vendência de jogos. Sua agenda, peraí, vamos ver se calma, sua agenda, ao vivo, essa. Vocês estão vendo que não vai acabar, né? Acho que já dá pra... Eu posso encerrar aqui. Podemos dar o finale. Eu já tô nessa faixa de 70 segundos e já tenho uns 10 passagens. 70 segundos, tonks. Qual que é o próximo jogo da maratona? Deixa eu ver aqui. Nossa, olha só, nós temos Shmup for Life. Shout out Shmup. Ah, Jurassic Park! Jogo incrível! Mais ou menos. É um jogo, eu diria, tecnicamente versátil, né? Uhum. É um jogo bem... Acho que eu vou fechar aqui, velho. Tranquilo. Eu tô no 19, dá pra chegar no rank 1. Essa galera deve ter entediado já de assistir com esse táxi. Considerações finais, cara. Ah, foi um prazer estar aí de novo. Tanto na Lando Tetris quanto nessa daqui. E já falei que eu vou começar o CT2, né? E vai ser bem legal.
Isso só aí. Isso mesmo. Obrigado aí, chuteiro. Valeu. Qualquer coisa, tamo aí de novo. É, eu já terminei, mas valeu demais. Quando quiser produção. Au!